Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Vanessa, bem-vindos ao Cozinha é Cultura. E hoje você vai fazer comigo a receita de comemoração de 2 anos do canal. E a receitinha é um delicioso bolo gelado de chocolate com coco. Mas antes, peço que se inscreva no canal, ative as notificações e deixe seu like aqui no vídeo. Isso ajuda demais o meu trabalho. E esse é daqueles bolos super fácil, que você não precisa nem de batedeira e nem de liquidificador. E a primeira coisa que eu vou pedir para você fazer, isso para qualquer bolo que você for fazer, ligue o forno para pré-aquecer 180 graus. Nunca coloque seu bolo no forno frio, tá? Sempre pré-aqueça pelo menos uns 15 a 20 minutos antes de colocar ele lá dentro. Então você vai precisar só de um bowl e um fouet ou uma colher de pau. E para quem não conhece o fouet, ó, é esse batedor de arame aqui, ó, que tem em qualquer loja hoje em dia de utensílios para casa. E normalmente é super baratinho, então vale a pena ter um na sua casa. E comece colocando os ovos no bowl. Vou quebrar aqui um por um em separado e colocar dentro da vasilha. E por que eu faço isso? Para evitar alguma surpresa desagradável de você colocar os ovos aqui, ter algum estragado e estragar o restante. Agora entro com açúcar e essência ou extrato de baunilha. Agora eu vou bater tudo isso muito bem por uns 3, 4 minutinhos até essa mistura ficar um pouquinho mais clara. Depois de tudo já bem batidinho aqui, ó, já exercitei os bíceps e tentem fazer esse exercício de fazer com as duas mãos. Isso treina o cérebro e o corpo. Tá vendo, ó? Tem uma mistura bem homogênea e mais branquinha do que estava no começo. Agora entro aqui com óleo vegetal de sua preferência. Tem aqui agora cacau 100%, tá? Você pode usar achocolatado, caso você não tenha. Só que aí você vai dobrar o volume e aí você diminui um pouquinho do açúcar, senão vai ficar muito doce seu bolo. Mas o ideal mesmo é se você conseguir usar o cacau, que o bolo, além da cor, fica linda, o sabor fica uma delícia. Agora misturo bem para incorporar o cacau. Misturei bem, agora venho com o quê? Uma pitadinha de sal. Isso aqui também é diquinha para todo bolo. Dê uma pitadinha de sal que ele vai equilibrar, o sabor vai ficar bem bacana. Agora entro com outro diferencial desta receita, que eu vou usar água quente. Vou colocar metade da proporção aqui e mexer bem. Agora acrescento metade da farinha da receita. E qual a função dessa água quente no bolo? E é quente mesmo, tá? Não é água morninha não, é água quente. A função dela, ela vai ajudar a ativar já o fermento aqui, então ele vai assar, vai ficar perfeito. E também ajuda a deixar o chocolate mais escurinho. E agora a outra metade da água e a outra metade da farinha. Tô misturando aqui. Outra coisa, você pode perceber que eu tô misturando delicadamente também. Não precisa bater muito e nem deve bater muito nenhuma massa de bolo. Porque senão você desenvolve muito o glúten da farinha de trigo e seu bolo fica pesado. Então é realmente só misturar. Por último, o fermento químico. Por último, o fermento químico em pó e também é só misturar. Massa prontinha. Agora eu vou colocar a massa na minha forma que eu untei com óleo vegetal e polvilhei com o cacau. Tá vendo? Eu untei com óleo e polvilhei com o cacau a forma. E essa é uma diquinha para qualquer bolo de chocolate que você for fazer. Além do cacau dar um gostinho a mais na massa, quando você faz um bolo que você vai desenformar, ele fica bem bonito porque ele não fica esbranquiçado com a farinha de trigo. Agora é colocar essa massa linda na assadeira. Massa bonitona aqui já na forma, lembrando que eu vou deixar na descrição da receitinha todas as proporções e também o tamanho da forma que eu tô usando. E agora é forno, que já estava pré-aquecido, 180 graus e volto para contar quanto tempo levou. E passado 35 minutos, meu bolo está assado.
E olha que bonitão que ele ficou, ó. E aí você vem aqui e faz o teste do palitinho. Pega um palito de dente, fica aqui no meio dele, se sair limpinho, é porque ele tá assado. Vou deixar o bolo aqui do lado e agora vamos preparar a calda que vai deixar esse bolo molhadinho. Ele é um bolo gelado porque ele é bem molhadinho em calda e depois você vai colocar ele em refrigeração. Quando ele estiver bem geladinho, aí você corta. Eu vou fazer a calda aqui dentro dessa jarra porque eu vou usar o mixer, mas você poderia estar usando o liquidificador. Tenho aqui leite condensado. Agora leite de coco. E agora tem aqui, ó, um ingrediente especial, mas esse aqui, ó, é só para os adultos. Se tiver criançada, você vai substituir por outra coisa. Tenho aqui licor de pastel de nata. Sei que é uma coisa bem específica aqui de Portugal, mas você pode substituir por Baileys que você encontra no mundo inteiro. Eu fiz esse bolo com essa caldinha com licor de pastel de nata para um aniversário do Rodrigo e resolvi reproduzir de novo porque ficou muito gostoso. E se você fizer esse bolo e a criançada for comer, você coloca a mesma quantidade em água ou leite. Que, aliás, é o que eu fiz pro bolo do aniversário do nosso amigo Lesão desse ano. Eu fiz esse bolo também. E agora eu vou bater para misturar isso tudo muito bem. E agora, com o bolo quentinho mesmo, eu já vou cortar e porcionar ele. Bolo porcionado, agora eu vou colocar toda essa calda em cima dele. E é importante fazer isso com o bolo quentinho, tá? E eu vou colocando a calda aqui e apertando com uma espátula para ir entrando bem no meio dos cortes. E fica assim, ó, com bastante calda mesmo, ó. Aí você vem puxando aqui, ó, pra entrar no bolo todo. Pra coroar essa maravilha, agora eu vou polvilhar coco ralado por cima. De preferência ao coco ralado sem açúcar. E olha que coisa mais linda esse bolo. Agora eu vou deixar ele ficar bem frio aqui. Vou cobrir com papel alumínio, levar sob refrigeração por no mínimo de 4 horas. Então, esse é aquele bolinho, se você quiser fazer no dia anterior à noite, cobre ele, deixa na refrigeração, no outro dia vai estar, ó, delícia. E passado o tempo, tenho meu bolo aqui, ó, geladinho, delícia. E agora eu vou aqui para a tarefa bem difícil, que é tirar o primeiro pedaço sem quebrar ele, mas é quase impossível. E tem aqui, ó, o segundo pedaço, que sempre é o que fica mais bonito, que eu vou te mostrar no detalhe. E olha isso, ó, que coisa mais linda. Molhadinho, olha isso, cremoso, tá uma delícia. E o bolo já tá pronto para servir assim, você pode retirar e colocar os pedaços no pratinho ou embrulhar em papel alumínio, que era a sensação da minha infância. Todo mundo adorava bolo gelado embrulhado. E é só você pegar o pedaço do bolo e fazer um pacotinho com papel alumínio. Eu vou tentar fazer um aqui, não sou muito boa nisso, mas eu vou fazer um para mostrar. Ó, não ficou o embrulho mais bonito, mas a ideia é essa aqui. Aí você embrulha todos, faz pacotinhos assim, coloca num prato, fica super legal. E é uma super ideia também para você fazer o quê? Levar para um piquenique, para uma praia, para uma festinha ao ar livre. É super legal e todo mundo adora. E sabe outra coisa que você consegue fazer muito legal com ele embrulhadinho assim, ó? Congelar. E você vai ter sempre um bolinho delícia ali, a hora que você quiser, fresquinho. É só retirar do congelador e deixar em temperatura ambiente. Ele vai descongelar e vai ficar delícia, como se tivesse feito na hora. E eles duram até 3 meses congelado. Então é uma super ideia. Às vezes a gente tá com vontade de comer um bolinho, mas não quer fazer uma forma porque é muita coisa. Porciona e congela. Quase todos os bolos você consegue congelar. E esse é um perfeito para isso. Vai por mim que fica super gostoso. E agora chegou a melhor hora, que é a hora de provar. O gostinho do licor fica muito bom. Nossa, tá molhadinho, uma delícia. Então foi essa a nossa receitinha em comemoração aos 2 anos de canal. Bolo gelado de chocolate com coco.
E quero novamente agradecer todo mundo que apoia nosso trabalho desde o comecinho, todo mundo que manda mensagem, todo mundo que faz as receitinhas. Espero que vocês continuem fazendo, continuem apoiando para que possa trazer mais e mais delícias para vocês. Então vamos aqui combinar, ó, de presente de aniversário de 2 anos do canal. Quero que você faça esse bolo, se delicie. Deixa aqui para mim no comentário. Manda esse vídeo para a família e para os amigos e até a próxima. É um presentão, né? Fazer esse bolo aqui, ó. Muito bom. Ó, molhadinho. Delícia. E o licorzinho, ó.